Tá viralizando lá fora essa receita de barra de chocolate saudável. Isso daqui é tipo um Snickers ostentação, só que muito mais gostoso. Para fazer a base nós vamos usar tâmara. Isso daqui é como se fosse um caramelo natural. Ela pura já é muito gostosa. Corta no meio, tira o caroço e espalhe uma assadeira forrada com papel manteiga. Pressiona delicadamente para ficar retinho. Agora a gente vai cobrir com uma camada generosa de pasta de amendoim. Usa o suficiente para cobrir todas as tâmaras. Hora de derreter 2 barras de chocolate 80%. Despeja por cima e em seguida espalha com uma colher para ficar uniforme. Dá aquele toque de flor de sal e leva para o refrigerador. Depois de 20 minutos ela solta fácil e você tem o melhor chocolate da sua vida.